Oi, eu sou a Jerusa e já vamos fazer uma receita com vocês, muito deliciosa. Para fazer essa receita, eu tenho aqui 4 xícaras de farinha de trigo sem fermento. Vou acrescentar aqui 2 ovos. É aquela receita que você mistura tudo. Vou acrescentar aqui 1 xícara de açúcar. 3 colheres de manteiga ou margarina, da sua preferência, pode usar também que você tiver aí. Aqui eu tenho uma porção de erva doce. Eu peguei essa erva doce e dei uma batidinha nela para ficar o cheiro mais forte. Quando a gente bate o erva doce, o aroma dele fica mais forte, mais marcante. Tem aqui também uma pitadinha de sal, uma colher de café de sal rasa. Tenho aqui uma xícara de coco. Eu estou usando coco fresco. Você pode usar o coco que você tiver aí na sua casa. Agora vamos dar uma misturada nisso aqui. Agora eu tenho aqui uma colher de sopa de fermento para bolo. Sabe aquela bolacha que você faz rapidinho? Pois é essa receita aqui. E essa é boa para aquelas pessoas que não podem comer alimento, né, que vai leite. Essa bolacha é feita com água. Depois de misturada assim, ó, bem misturadinho. Agora eu vou colocando a água aos poucos. Observa aqui. Devido ao coco ser fresco, vai haver uma diferença daquele coco que é comprado, que já vem desidratado. Esse aqui é úmido, então ele tem um pouquinho também de líquido. Então tem que prestar atenção na hora de colocar o líquido para não perder o ponto da massa. Observa que eu não coloquei líquido nenhum. A gente percebe que a massa como tá ficando, tá vendo? Sem líquido nenhum. Então a gente tem que tomar cuidado na hora de colocar o líquido para não perder o ponto. Mas se passar do ponto, é só acrescentar um pouquinho de trigo que resolve tudo. Então vamos lá. Aqui eu tenho água e vou molhando assim aos poucos. Misturei tudo e a massa ficou assim, ó. Agora eu tenho aqui, ó, uma porção de trigo e eu vou acrescentando esse trigo aqui aos poucos. Já te falo quanto que eu usei desse trigo no final, porque depende muito da farinha de trigo. Tem farinha de trigo que é mais incorporada, outras mais fina. Então é necessário observar isso também. Então, aqui foi colocado 100 ml de água e aquela xícara de trigo que estava aqui, que era uma xícara, eu usei toda aqui nessa massa. É importante fazer assim. Olha a textura dessa massa, dá uma olhada. Então, o total foi 5 xícaras de trigo, né, Jesus? Isso, o total E foram. 100 ml de água. O total foram 5 Xícaras. xícaras de trigo. E 100 ml de água. Vai ficar tudo anotadinho na descrição do vídeo. Agora essa massa aqui, agora eu vou abrir para montar os bolachão. Vou jogar trigo aqui, ó. Vou colocar essa massa aqui em cima, assim, ó. Eu vou abrir essa massa em cima desse tapete de silicone.
levar um pouco aqui por cima também. A gente abriu. Pronto, já abri a massa nessa espessura aqui. Quando eu cortar uma bolacha, fica mais fácil de eu mostrar pra você. Mais ou menos um centímetro de massa. Os bolachão. Bolachão de coco com erva doce. Gente, vocês não imaginam como é gostoso esse bolachão. Vocês vão fazer aí, depois vocês vão me contar. Pronto. Já cortei todas as bolachinhas. Bolachão. Bolachinha, não, bolachão, né? Uma bolachinha desse tamanho nem dá, né? Então já, agora já vou tirar. Aqui, ó. Aqui tem uma bandeja que já está untada com margarina ou manteiga e polvilhado com farinha de trigo. É importante que vocês coloquem, jogue trigo embaixo, para que ela não venha grudar, que é uma bolacha levinha, tá vendo? Você observa que a massa é bem levinha. Então, eu já coloquei aqui na assadeira todos os bolachão, e agora eu tô fazendo esse detalhe aqui, com esse cortador de bolacha menor. Então, eu faço isso aqui, ó, e dou uma apertadinha. Não é para cortar, somente para marcar. Pronto, fiz os detalhes assim todos. Agora o forno está pré-aquecido a 200 graus. E nós já vamos levar para assar. Já estão prontas os bolachão. Olha aqui, bolachão lindo. Bem assadinho. Olha para isso. Isso aqui é da farinha, da farinha de trigo que a gente passou na bandeja para não grudar. Então, veja só que lindos que ficaram. E demorou 35 minutos para assar, porque eles são grossos, né? Os bolachões são grossos, dava para perceber, né, Antônio? Dava para perceber. A grossura, não são fininhos. Então, é necessário ele ficar um pouquinho mais para ficar bem assadinho. Esse aqui também você pode fazer para venda também, que é muito prático e simples. É um bolachão que não vai leite, feito apenas com água e com coco. Então é isso, e eu vou quebrar um aqui para mostrar para vocês como que ficou. Olha só, olha para isso. Gente, isso é tão cheiroso, tão gostoso, para tomar com café, tomar com chá, a hora que você quiser comer, é excelente. Isso aqui eu já vou experimentar. Antônio, o que é que você achou muito desse bolachão? Muito boa mesmo. Cada uma bolacha dessa aí já dá pra encher a barriga da pessoa. É, uma bolacha dessa aqui, ó. Se for uma criança, já é o suficiente pra ela comer e tomar café da tarde. Porque são grandes mesmo e vale a pena. Gente, é muito deliciosa, gostosa e prática de fazer. Então é isso. É, agradeço a todos que têm cooperado com o meu trabalho. Deus abençoe mesmo. Se inscreva no canal, acione o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E dê uma visitinha lá e também se inscreva no meu canal e juntamente com meu esposo, o meu pequeno sítio. Vai lá ver o que a gente tem aqui no nosso sítio, estamos sempre mostrando novidades ali. Tá certo? Então dá tchau, Antônio. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Se Deus quiser. Se Deus quiser.